Ninguém estava contando muito com essa possibilidade, mas Pietro Fittipaldi está de volta ao grid da Indy em uma oportunidade dourada para poder se firmar na categoria. É sobre isso que eu vou falar no vídeo de hoje, então deixa o seu like e também sua inscrição. Fala galera ligada no Grande Prêmio, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Gabriel. O vídeo de hoje vamos falar um pouco sobre Indy, sobre a grande notícia da semana aí, que o Brasil continua no grid de forma permanente, né, durante a temporada para 2024, que foi com o anúncio do Pietro Fittipaldi na Reinhard Lehrmann Lenigen. É um anúncio que surpreendeu a muitos. Ele vai guiar o carro 30 da equipe em 2024, né, o programa da Reinhard novamente vai ter três carros, um é do Graham Reinhard, o outro é do Christian Ludger. E a grande surpresa aí foi o nome do Pietro Fittipaldi, né? A surpresa vem muito porque a gente já contava, na verdade, que esse carro 30 ia ficar na mão do Yuri Vips, né? O piloto estoniano que fez as últimas duas corridas de 2023, né? Depois da demissão do Jack Harvey, né? E, enfim, aí o time teve o Conor Daly no oval de Gateway, mas aí para os mistos colocaram o Yuri Vips. Todo mundo achava que o Vips ia ficar com essa vaga, mas aí surgiu esse anúncio do nada do Pietro Fittipaldi, que vai ter aí a terceira passagem dele pela Indy. Né, as duas anteriores foram com a Dale Coyne, a primeira em 2018, né, porque o Pietro tinha acabado de ganhar a World Series Renault, e aí ele, para 2018, não sei se numa expectativa de buscar a Fórmula 1 ou alguma coisa parecida, ele teve um programa muito atípico aquele ano, né, então ele acertou com a Dale Coyne para fazer sete corridas, e também tinha acertado passagens pelo WEC, né, ia fazer o programa no WEC e também na Super Fórmula, até que houve uma grande surpresa, que foi o acidente que ele teve, né, nas 6 horas do Spa-Francorchamps, uma fratura na perna e tal. Isso prejudicou um pouco dele, a passagem dele na Indy. Ele não pôde disputar as 500 milhas de Indianápolis, né, porque ele dividia carro com o Zachary Clément de Mello, então, enfim, era um carro meio fraco, etc. Mas ele ainda teve alguns bons resultados, né, teve um nono lugar em Portland, né, numa corrida que ela foi muito movimentada, né, por causa daquele acidente na largada. Ele se aproveitou bem daquilo para registrar um bom resultado. E aí, logo depois daquilo, ele fechou com a Haas para virar piloto reserva, né? E como reserva na Haas, ele teve uma dedicação muito maior para a Fórmula 1. Claro que teve passagens por outras categorias nesse período, né? Ele fez uma temporada de DTM, fez uma corrida na Super Fórmula, chegou a correr na Stock Car também, por uma etapa, etc. E aí a outra chance que ele foi ter, claro, ele corre na Fórmula 1, né, naquele período, no fim de 2020, após o acidente do Romain Grosjean. Mas aí em 2021 ele volta para a Indy num programa muito diferente, né? Quando o Grosjean ele faz a transição para a Indy, ele prefere, por não competir nos ovais, né, ainda um pouco de inseguro, né, sobre as questões de segurança e tal, e aí o Pietro faz três corridas daquele campeonato, a rodada dupla do Texas e as 500 milhas de Indianápolis. Não foi um grande destaque nenhum, acho que só na primeira corrida ali, que acho que ele teve um 15º lugar, que foi positivo, né, pelo fato de estar um tempo fora, etc., ainda mais sendo oval. Na Indy 500 ele conseguiu classificar sem maiores problemas, o que foi uma grande surpresa, né? Eu contava com o Pietro sofrendo um pouco para garantir o lugar no grid, mas teve uma performance regular na corrida. E depois que o Grosjean decidiu disputar os ovais, esse programa do Pietro acabou e tal. E de lá para cá ele foi se dedicando ao mundo do Endurance, né? Disputou a temporada do European Le Mans Series no ano passado e esse ano, pela Jota, disputa a classe LMP2 do Mundial de Endurance. Eu acho que é uma chance assim, excelente para o Pietro, porque quando a gente fala da Reinhard, a gente está falando de uma das equipes mais tradicionais da Indy, uma das equipes que tem uma base muito firme, né? Claro, a gente já viu a Reinhard em melhores momentos, né? Por exemplo, quando a gente teve o Graham disputando o título em 2015, quando a gente teve o Takuma vencendo as 500 milhas de Indianápolis de 2020, com o Graham, se não me engano, em terceiro, foi um grande desempenho deles. Mas é uma equipe que ela teve altos e baixos, né? Eu acho que ela demorou um pouco para se adaptar e se tornar uma equipe do nível que tinha antes, depois que eles introduziram o terceiro carro. Nesse ano eles tiveram muitos problemas, claro, e especialmente vai ficar marcada aquela participação ruim nas 500 milhas de Indianápolis, quando o Graham foi bumpado. Mas depois daquilo o time conseguiu ascender, né? E conseguiu ter bons desempenhos. Então a gente viu o Christian Lundgren vencendo corridas, a gente viu o Graham Reinhard fazendo pole positions e quase vencendo. Então é um time que ele tem uma base muito boa, né? Ele venceu, coisa que a McLaren não fez em 2023, por exemplo. Então isso é importante. Eu acho que das equipes menores da Indy, se a gente tirar fora aquele quarteto Penske, Ganassi, Andretti e McLaren, a Reinhard é tranquilamente a melhor base para se estar. E também é um contrato garantido, é um contrato de temporada completa, né? Inclusive um contrato plurianual, né? Esperança é que ele fique também para 2025, etc. Mas, é claro, vai depender também do desempenho dele, até porque a gente viu o Jack Harvey ser dispensado antes do fim, etc. Contratos na Índia, às vezes, eles têm
tem essa questão, né? Às vezes, se o desempenho não tá ali, eles são contratos até fáceis de você encontrar um acordo e encerrá-los. Mas é justamente isso, ele tá numa equipe de uma base muito boa, não vai ter que ficar se dividindo com nada, a gente não sabe ainda como que vai ser, se ele vai fechar algum programa no WEC, se ele vai seguir na Haas como piloto de testes, a gente não sabe, mas ele tem um programa inteiro pela frente para se adaptar e etc. E agora tá na mão dele. Quem tem de entregar o resultado agora é ele, né? Ele não tem mais nenhuma outra desculpa para não entregar. E o Pietro é considerado um dos pilotos mais versáteis do automobilismo mundial, justamente porque ele corre de praticamente tudo, né? Então ele teve chance em monoposto, ele teve chance em endurance, teve chance em turismo, vai ter uma chance agora na Indy de novo. E agora é uma oportunidade, né? Um novo rumo da carreira dele. Ele estava indo muito bem nessas questões do endurance, ele estava fazendo uma temporada bem digna lá pela Jota. E agora vai ter essa oportunidade de se firmar na Indy. Agora tudo depende exclusivamente dos esforços dele e, enfim. A ver como ele vai desempenhar, mas eu acho que nunca o Brasil, nunca o Pietro teve uma chance tão consolidada, tão boa na carreira dele para ele mostrar serviço, e agora ele vai ter que provar o nível dele, que ele pertence ao nível da Indy. Então é isso aí, galera, queria agradecer a vocês pela audiência de hoje, deixem o seu like, se inscrevam aí no canal e comentem aí embaixo o que vocês esperam do Pietro Fittipaldi na Indy. Abraço!